Eu estou entrando em contato a pedido da equipe, porque as produtoras, o Booker gostou bastante do perfil, né? Então, por esse motivo, nós conseguimos com o financeiro a autorização para ajudar com uma parte do custo do seu material fotográfico. Infelizmente, nós não conseguimos arcar com o valor total, mas com uma parte nós vamos conseguir ajudar. E aí, dessa forma, o seu investimento ele vai ficar de R$ 600 à vista ou 700 parcelado. Esse valor que nós vamos ajudar também, não vamos descontar nada depois. É realmente um investimento por apostar nessa parceria, apostar nesses retornos. Você acha que dessa forma fica bom? Porque aí eu mesma já entro em contato com o estúdio para a gente não perder o prazo de entrega.